Muita paz, meus amigos. Nós estamos iniciando hoje uma série de cinco encontros em que nós nos propomos a examinar com vocês o seguinte tema: Kardec e os transtornos mentais. O nosso codificador teve a oportunidade de examinar esse tema em vários momentos de sua obra, trazendo para nós uma riqueza de informações e de material que nós podemos trabalhar, obviamente, enriquecendo esse material com as conquistas recentes de vários pesquisadores espíritas na área da psicologia e na área da psiquiatria. Nesse nosso primeiro encontro, nós vamos começando a examinar como a psiquiatria tem entendido essas enfermidades nos últimos 200 anos, que é o tempo de existência da psiquiatria como uma especialidade médica. Um autor importante, o Dr. Jeffrey Lieberman, um psiquiatra norte-americano que foi presidente da Associação Americana de Psiquiatria nos anos de 2013 e 2014, uma obra muito recente denominada Psiquiatria, uma história não contada, ele propõe algumas fases, alguns períodos que ele chama de ondas, em que o pensamento psiquiátrico sobre a origem das enfermidades da mente sofreu alguma mudança. Didaticamente bem estabelecidos, esses quatro períodos dão uma ideia de como os psiquiatras viam e veem hoje esse grupo de enfermidades. A primeira onda surge com o início da psiquiatria. Em 1808 surge esse termo, psiquiatria, que quer dizer tratamento médico da alma. A proposta na época era estudar aquelas enfermidades mentais onde não se encontrava um substrato anatômico para elas, ou seja, não se encontrava uma lesão no cérebro que poderia justificar as perturbações mentais. Porque já se conheciam algumas doenças que, como consequência, perturbavam o indivíduo psiquicamente. Eram afeitas à neurologia. A sífilis cerebral, a demência alcoólica, muitos tumores, infecções do cérebro poderiam responder por transtornos mentais. Só que algumas enfermidades mentais não eram acompanhadas de uma lesão física. O indivíduo morria, eles examinavam o cérebro e nada encontravam lá que poderia justificar toda aquela perturbação. A psiquiatria, então, deveria examinar e estudar as doenças mentais sem lesão física. Elas seriam, na verdade, doenças da alma, doenças da mente, decorrente de conflitos mentais. Na verdade, ninguém sabia dizer que conflitos eram estes, mas sabiam que não estavam relacionadas a uma lesão física. Essa concepção, ela prevaleceu até meados do século XIX, quando o paradigma psiquiátrico sofreu uma mudança radical. Surgiu então a psiquiatria biológica. Notem o que diz esse artigo numa revista importante da época, Arquivos de Psiquiatria e Doenças dos Nervos, de 1867. Os pacientes com as assim chamadas doenças mentais são, na verdade, indivíduos com doenças dos nervos e do cérebro. Então, de uma psiquiatria que se ocupava com aquelas doenças sem lesão anatômica, nós vamos para uma psiquiatria que afirma que todas as doenças mentais decorrem de problema orgânico, físico. Nós vamos ver que Allan Kardec está inserido nesse contexto. Os textos kardecianos, quando ele se refere às doenças mentais, ele vai colocá-las como sendo doenças do corpo, doenças do cérebro. Essa ideia prevaleceu até início do século XX, quando temos a terceira onda no pensamento psiquiátrico. A terceira onda surge com Freud e a psicanálise. E a ideia é a mente é mais importante que o cérebro e a psicologia é mais importante do que a biologia. Freud vai dizer que essas doenças, na verdade, são decorrentes de uma desarmonia, de um desencontro, de um desequilíbrio entre os três elementos da mente, que ele chamou de id, ego e superego. Quando esses três elementos não estão muito bem ajustados, nós temos, então, as doenças mentais. O problema, então, é de funcionamento da mente, é da psicodinâmica e não
de lesão física. É nessa época que surge, então, o conceito das neuroses, termo hoje abandonado, e das psicoses. Usava-se o termo neurose para aqueles transtornos mentais mais leves, sem grande sofrimento, como as angústias, as fobias, as depressões. Os soviéticos, na época, brincavam que de cada 10 norte-americanos, 7 eram neuróticos. Os outros 3 ainda não. E as psicoses, que seriam as doenças mentais mais graves, acompanhadas de uma desagregação da personalidade, da perda do senso da realidade. Os professores de psiquiatria costumavam brincar nas suas aulas, ajudando os alunos a diferenciar a neurose da psicose. Eles diziam assim: o neurótico constrói castelos no ar, o psicótico mora nesses castelos e o psiquiatra cobra aluguel dos dois. A psicanálise foi muito forte e reinou soberana durante quase todo o século XX. Por volta de 1980, nós começamos a notar uma mudança importante nesse paradigma. E nós estávamos adentrando na quarta e última onda, que é a que prevalece em nossos dias. Essa mudança de paradigma, ela se deveu a alguns avanços na área médica. Primeiro, o surgimento das imagens cerebrais, através da ressonância nuclear magnética, principalmente, quando começou-se a detectar determinadas lesões no cérebro que antes não eram reconhecidas. A genética do comportamento mostrando que muitas doenças psiquiátricas têm uma alta herdabilidade, ou seja, há um componente biológico, genético, bem definido. O surgimento de fármacos potentes que agem no sistema nervoso central, melhorando enormemente os esquizofrênicos, as depressões graves, levando ao seguinte raciocínio: olha, se medicamentos melhoram o indivíduo, e medicamentos agem no cérebro, então o problema desse indivíduo não está em nada chamado mente, está mesmo no próprio cérebro. Na verdade, a quarta onda era um retorno à segunda onda do contexto kardeciano. Surge também nesse período a TCC, a terapia cognitivo-comportamental, baseada em evidência e muitos estudos comprovando a sua eficácia, e o conceito de neurociência, que vai dizer que o problema todo está no cérebro. Visto isso, vamos examinar então o pensamento do nosso codificador, como ele entendia, na sua época, as doenças mentais. E um conceito para nós é básico e se baseia na seguinte afirmativa de Allan Kardec, lá do Livro dos Médiuns, nesse item 282, quando Kardec vai dizer: o espírito em si mesmo não é louco. E a gente precisa entender que o espírito é a substância, é a nossa essência essencial. Ele é de uma subjetividade que nos é inabordável. As enfermidades, todas elas, do cérebro ou dos demais órgãos do corpo, são manifestações da corporeidade. Elas se dão enquanto o espírito está domiciliado no corpo físico. Porque muitas vezes as pessoas nos perguntam assim: a depressão é do espírito ou é do corpo? A depressão é do corpo. Há um desarranjo no conjunto de neurotransmissores. É claro que a origem desse desarranjo de neurotransmissores está no espírito. Mas a doença é física. Seria o mesmo que nos perguntar: o câncer de pulmão é do espírito ou é do corpo? É claro que é do corpo. Ele pode ser pesado, medido, estudado anatomicamente, histologicamente. A origem desse câncer nos remete à consciência não física, ao ser espiritual. Mas o tumor é físico. Da mesma forma, a doença de Alzheimer, ela é do espírito ou é do corpo? É do corpo. Há uma morte neuronal. Os neurônios adoecem em determinadas regiões do cérebro e morrem. E, em consequência disso, nós temos o quadro demencial. O problema é do corpo. Remonta ao próprio espírito. Mas então, o que é do espírito? Do espírito é a amabilidade, a rudeza, o mal-caratismo, a bondade, a habilidade musical, a inteligência matemática. Mas podemos então começar a entender o problema, já que o espírito em si mesmo não está louco.
A doença mental, que na verdade é mais uma doença cerebral, é física, e temos que entender então as suas manifestações. Allan Kardec, na Revista Espírita de abril de 1862, publica um artigo com o seguinte título: Epidemia Demoníaca na Saboia. A Saboia é uma região aqui em vermelho, no leste da França, fazendo divisa com a Itália. Especificamente numa pequena comunidade chamada Morzine, que é uma pequena cidade, ainda hoje tem menos de 3 mil habitantes, à época talvez tivesse mil e pouco habitantes. Um fenômeno muito estranho passa a ser identificado. Em março de 1857, duas mocinhas de 10 anos são acometidas por um quadro de loucura que se manifestava por surtos de agitação, de delírios, onde elas subiam em mesa, pulavam as árvores, gritavam. Esse quadro foi se alastrando, comprometendo gradativamente outras pessoas, até que, recentemente, mais de 120 indivíduos, todos na comunidade de Morzine, haviam sido acometidos por essa patologia epidêmica. Os surtos duravam algumas horas, às vezes 1, 2 dias, eram acompanhados de atitudes libidinosas. As pessoas ficavam altamente agressivas, diziam coisas sem nexo, uma profunda rejeição a questões religiosas, e ao término da crise, elas nada se lembravam daquilo que havia acontecido, até que retornasse a crise. Médicos foram chamados, o diagnóstico não foi definido, as terapêuticas da época não deram nenhum tipo de resultado, chamaram padres, exorcismos foram empreendidos e nada, absolutamente nada, resolvi o problema. Alguém então pede a Allan Kardec uma orientação e o nosso codificador solicita aos bons espíritos que se manifestem a respeito do fenômeno. E a mensagem vem através de Erasto, um espírito muito próximo do nosso codificador, em que ele vai dizer em um texto que, na verdade, todas aquelas manifestações, às vezes crise convulsiva, períodos de loucura, na verdade eram decorrentes de uma influenciação espiritual. Tratava-se de uma obsessão coletiva. A comuna de Morzine havia sido invadida por uma falange de espíritos perturbadores e eles eram responsáveis por aquelas manifestações. Kardec então vai escrever na Revista Espírita, ainda em abril de 1862, um artigo em que ele começa dizendo assim: abrindo novos horizontes a todas as ciências, o Espiritismo vem também elucidar a questão tão obscura das doenças mentais, ao assinalar-lhes uma causa que até hoje não havia sido levada em consideração. Causa real, evidente, provada pela experiência e cuja verdade mais tarde será reconhecida. Kardec, então, vai apresentar a proposta de as doenças mentais poderem estar relacionadas não à lesão física, pois isso já era conhecido pela ciência da época. Ele vai falar de uma nova causa, uma causa não considerada. E essa causa seria a obsessão espiritual, o desarranjo psíquico decorrente de uma influência de pensamentos estranhos, de seres que já não mais pertencem ao mundo dos encarnados. E Kardec vai dizer que mais tarde a medicina iria admitir essa ordem de fenômenos. Ainda nesse texto da Revista Espírita, Kardec vai fazer então uma classificação didática entre os diferentes tipos de loucura. Ele vai dizer que faz-se necessário distinguir a loucura patológica, conhecida pela medicina, da loucura obsessiva. A primeira, diz Allan Kardec, resulta de uma desordem nos órgãos da manifestação do pensamento. Na loucura obsessiva, não há lesão orgânica. É o próprio espírito que se acha afetado pela subjugação de um espírito estranho que o domina e subjuga. Kardec, então, propõe uma classificação didática das doenças mentais em dois grandes grupos. No primeiro grupo, ele coloca as doenças que ele denomina de patológicas,
que são orgânicas, onde vamos identificar no cérebro lesões físicas ou alterações funcionais decorrente de um desarranjo na química cerebral, que são aquelas doenças que já eram reconhecidas pela medicina da época. E um segundo grupo, Kardec vai inserir os transtornos mentais, que são decorrentes de uma influência, de uma consciência desencarnada. Nós vamos, então, começar a conversar hoje sobre o primeiro grupo, as doenças mentais orgânicas, aquelas que possuem um substrato anatômico. E é um ponto doutrinário importante que a gente precisa sempre examinar, a questão da influência que o espírito sofre do corpo enquanto encarnado. Logo na introdução do Livro dos Espíritos, no item 6, Kardec vai dizer que o espírito encarnado está sob a influência da matéria. E mais à frente, no item 22A, ele chega a afirmar de forma ainda mais contundente que a matéria é o liame que escraviza o espírito. Nós talvez nunca tenhamos parado para examinar, mas nós espíritos, enquanto encarnados, somos escravos da matéria. Nós dependemos do nosso corpo, principalmente do nosso cérebro, para pensar, para sentir, para responder às diferentes situações do meio. E ainda Kardec, nesse item do Livro dos Espíritos, vai dizer que o exercício das faculdades do espírito depende dos órgãos que lhe servem de instrumento. Kardec vai dizer que dadas faculdades do espírito, podem não se manifestar em uma encarnação, se o cérebro não o permitir. Tomemos, por exemplo, um espírito que tem alta habilidade musical. Se em dada encarnação, ele não encontra nos genes dos pais os elementos necessários para a construção de um cérebro cujos circuitos cerebrais sejam maleáveis à habilidade musical, naquela encarnação ele pode não manifestar essa habilidade como seria de sua vontade. Nós então vamos entender que as doenças mentais orgânicas, elas se devem a uma dificuldade na manifestação do espírito, uma inibição das faculdades mentais. Olha o que Kardec escreve nesse texto da Revista Espírita, de março de 1860. A loucura nada mais é que uma alteração, uma perversão dos órgãos, que não mais recebem as impressões de maneira regular, transmitindo falsas sensações, e por isso mesmo realizando atos diametralmente opostos à vontade do espírito. Ou seja, o espírito fica meio refém do cérebro. Ele não consegue manifestar a contento aquilo que desejaria, aquilo que o seu pensamento manifestaria como vontade. E ainda Kardec, nesse item do Livro dos Espíritos, ele vai dizer que há casos em que a matéria oferece tal resistência que as manifestações anímicas, ou seja, as manifestações da alma, ficam obstadas ou desnaturadas, como nos casos de idiotismo e de loucura. A palavra idiotismo remonta ao termo idiota, que à época de Allan Kardec era um termo médico. Eles consideravam como idiotas todas aquelas pessoas que possuíam deficiência intelectual. Esse termo foi radicalmente abandonado e hoje a psicopatologia tem considerado a expressão transtornos do neurodesenvolvimento. Inclui aqui uma série de patologias que, à época de Allan Kardec, eram consideradas como manifestação de idiotismo. A deficiência intelectual, por exemplo, decorrente da síndrome de Down e outras. As doenças, os transtornos do espectro autista, poderiam ser incluídos hoje nesse grupo dos transtornos do neurodesenvolvimento. São patologias que levam a uma dificuldade intelectual ou uma dificuldade de interação social e que, à época de Kardec, eram todas elas colocadas nesse termo, hoje pejorativo, de idiotismo. Então, nós vamos entender que essas doenças são doenças físicas, não é? Se nós pegarmos um caso de autismo, há uma dificuldade desse espírito interagir com o meio, porque o cérebro não lhe oferece os recursos para isso.
E o termo loucura, à época de Allan Kardec, era usado também para designar uma série de condições onde o indivíduo não se manifestava de uma forma adequada, onde ele demonstrava uma fuga da própria realidade. Eles consideravam também como loucura os quadros demenciais, que hoje a gente considera a parte, como, por exemplo, a doença de Alzheimer, e que é uma doença em que o indivíduo, em certo momento de sua vida, ele passa a se esquecer de uma série de coisas. Então, são também doenças físicas. Uma característica curiosa, e Allan Kardec chama a atenção, como essas lesões são do corpo, se nós fosse possível nós retirarmos o espírito do corpo e dialogarmos com ele, ele poderia demonstrar um grau de lucidez e um grau de inteligência normais. É claro que isso vai depender do tempo em que a patologia se instalou, e Kardec mostra isso. Se o quadro de loucura, de demência, é muito antigo, pode ser que o próprio espírito se ressinta das impressões que o cérebro lhe causa, como se fosse um resíduo psicológico daquilo que ele está vivendo no cérebro. Então, pode ser que o espírito, mesmo desdobrado do corpo, demonstra as mesmas dificuldades, não porque o espírito está dessa forma, mas como ainda um resíduo psicológico, uma lembrança, uma impressão que ele não conseguiu se desvencilhar dela. O mesmo se dá com quadros de loucura após a morte. Kardec vai dizer que o espírito pode demorar um pouco para recobrar a sua lucidez. Se o quadro de loucura ou de demência foi muito prolongado, o espírito necessita se readaptar ao mundo espiritual, se desvencilhar paulatinamente das impressões, das lembranças da última existência. Eu vou trazer aqui dois casos, duas experiências pessoais para ilustrar o transtorno mental orgânico. Esse primeiro caso eu acompanhei quando eu ainda trabalhava como clínico na Clínica São Domingos, aqui em Juiz de Fora, que era um hospital de psiquiatria. Eu estava atendendo quando chegou para se internar um cidadão com um possível diagnóstico de esquizofrenia. Era um homem de 50 anos, que tinha até alguns meses atrás um comportamento típico de um homem sul-americano, não é? Pescador, tomador de cerveja, namorador, pouco afeito às questões religiosas, essa coisa toda. Mas, surpreendentemente, ele abandonou todas essas situações e começou a se dedicar a uma prática religiosa. Comprou Bíblias, passava a rezar o dia inteiro, ia à missa várias vezes por dia, exigindo da esposa e das filhas o mesmo comportamento. E como estava religioso demais, foi chamado o médico levantou a possibilidade de um quadro psicótico, né? E então decidiu interná-lo, e ele estava na Clínica São Domingos. Certa feita, na hora do almoço, ele tem um desmaio, ele cai no refeitório, faz uma crise convulsiva e depois mergulha no estado de coma. Como as doenças psiquiátricas habitualmente não se manifestam dessa forma, eu optei transferi-lo para um hospital clínico, para uma avaliação neurológica. E ele, então, internado num hospital clínico de Juiz de Fora, fez um exame de tomografia cerebral, que mostrou um grande tumor no córtex pré-frontal, que é a área mais nobre do cérebro, sede da consciência, do juízo. Esse tumor foi retirado e o cidadão, após a sua recuperação, voltou a apresentar o comportamento anterior: tomador de cerveja, pescador e mulherengo. Outro fato que eu acompanhei, esse no Hospital da Lagoa, no Rio de Janeiro, quando eu fiz a minha residência médica. Nós atendemos um caso de uma jovenzinha de 18 anos, acometida por lúpus eritematoso sistêmico, que é uma doença autoimune que pode se manifestar em diferentes órgãos. Essa jovem teve um acometimento cerebral do lúpus. A doença autoimune comprometeu o seu sistema nervoso central. E o que aconteceu com ela? Uma mudança dramática de comportamento. Quando ela chegou ao hospital, e o cérebro ainda não havia sido acometido pela doença, era uma jovenzinha tímida, acanhada, sequer fixava para nós o olhar. Na medida que a doença foi se agravando e o comprometimento do cérebro se deu, ela mudou seu comportamento. Tornou-se uma jovem
arrebatada, atrevida, sensual, até mesmo obscena, a ponto de querer tocar a genitália dos residentes quando entravam no quarto para examinar. O tratamento foi empreendido, doses altas de glicocorticoide, e paulatinamente o quadro foi revertendo, revertendo, e após 100 dias de internação, ela recebeu alta completamente recuperada. Voltaremos a esse tema em nosso próximo encontro. Até lá!